Você pode até tentar odiar o Bananinha Everton, mas olhe nos olhos dos seus amigos. Veja a chama que arde neles, a mesma chama que os mantém de pé, mesmo nos momentos mais sombrios. Essa chama é o que os faz continuar, mesmo quando tudo parece perdido. Não é apenas força, é o Bananinha que vive dentro de cada um deles. Banana faz uma pausa, dá um passo à frente, a voz firme mais carregada de compaixão. Aceite meu conselho, Everton, seja mais compreensivo com seus amigos. Eles carregam muito mais do que você pode imaginar. Pode imaginar. Absorvendo essas palavras, fixo o olhar nas profundas entradas da calvície do Banana. E nesse instante uma verdade se revela para ele. Aquelas entradas são como os caminhos que escolhemos trilhar na vida, cada uma delas marcando as decisões difíceis que moldam quem nos tornamos. Sentindo o peso da culpa e finalmente entendendo a verdade, Everton se ajoelha, sua voz carregada de arrependimento. E uma nova compreensão ecoa enquanto ele se desculpa. Nesse momento sente uma mão calorosa pousa suavemente na sua nuca. Ao levantar o olhar, percebe que é o Banana que com um gesto gentil puxa sua cabeça para junto do abdômen trincado. Everton é tomado por uma sensação de paz e redenção que jamais havia experimentado. E ali naquele momento de conexão profunda, ele jura para si mesmo enquanto o Banana estiver ao seu lado.